canal, eu sou o Romário Feitosa, a pessoa que grava as pegas de boi aqui para o canal. E hoje eu queria falar sobre um tema um pouco diferente, mas que faz parte aqui de nós nordestinos. Hoje se comemora o Dia do Nordestino, da pessoa que é descendente de nordestino ou que mora aqui no Nordeste. Dia 8 de outubro é comemorado a data do nordestino, né? O Dia do Nordestino. E nós que trabalhamos aqui no Nordeste, estou aqui fazendo uma cercazinha, um cercadozinho pequeno, né, para a criação de bodes, criação de cabritos. E também sou apicultor, faço parte aí da apicultura, uma atividade que vem mudando muito a nossa realidade aqui no sertão. E como hoje é o Dia do Nordestino, eu decidi, né, tirar aqui alguns minutos do meu trabalho para fazer esse vídeo em homenagem a nós nordestinos, nós apicultores, nós criadores de bode, nós que vivemos aqui, você que é criador de gado, você que é criador de ovelhas, criador de porcos, você que é agricultor, parabéns pelo nosso dia, que nós venhamos assim permanecer essas pessoas trabalhadoras, pessoas que fazem parte do financeiro do Brasil. Porque nós produzimos alimento, nós produzimos mel, nós produzimos carne, nós produzimos feijão. Então hoje eu só queria agradecer também aos 45 mil inscritos aqui do canal e deixar essa homenagem a todos nós que somos nordestinos. Alguns moram em outras cidades, em outros estados, mas são descendentes daqui, de outros estados aí afora, mas que pertencem ao nosso Nordeste. Que Deus abençoe a cada um de vocês e que tenhamos aí um bom inverno, né? Já estamos nos preparativos para a apicultura do ano 2024-2025 e também a agricultura, né? Quem planta, quem é agricultor, que planta. Eu, infelizmente, eu não disponho tanto de tempo, planto pouco por questão de tempo. Tenho um canal aqui que me tira um pouco de tempo, tenho a criação de bode que me tira outro pouco de tempo. E acaba um pouco puxado, né? Tem a apicultura, que é uma atividade que eu gosto muito, que faz parte da minha vida, né? Eu tenho que tirar tempo para ela. Então, nós estamos torcendo aí por um bom inverno, né? Estamos já em outubro, começo das chuvas, ainda não choveu aqui, ó. Como se pode ver, ó, tudo seco. Infelizmente ainda não choveu, mas tudo indica que a chuva está perto, né? O calor que está fazendo, algumas plantas que floram na seca já estão florando, o juazeiro, o angico já estão florando, o pé de umbuzeiro também já está florando. Então a gente que mora aqui sabe que isso é sinal de chuva. Então que Deus abençoe a cada um de vocês e até o próximo vídeo.